É tão fresquinho aqui na sombra. Izumi! Ah. Vem pra cá! A gente tem que decidir logo o que a gente vai fazer nas férias de verão. Chegou o verão. Vamos lá. Eu tô indo. Algumas coisas não mudam. Esse tipo de coisa nem me impressiona mais. Chegou o verão. Que calor. E o dia tá tão bonito hoje. Ai, que gelado. Que é isso? É pra você. MC Brown 2022. Inovando a cena toda, se faz feijão com arroz, né? Se ela me pedir pra bailar, a galega não vai paranhar. Menina, eu não curto esse pop. Eu tô cheio de pressão.